E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World, refazendo os vídeos do A10C com configurações bem simples de lançamento de armamento. Hoje vamos fazer o lançamento do AGM-65H, o nosso famoso Maverick. Estamos refazendo alguns vídeos do A10C com qualidade 4K, pessoal. Só fazer uma configuração minha aqui para facilitar a minha vida e o vídeo ficar bem curtinho para vocês. 8, Léo, beleza. Vamos ligar o TGP aqui. Vamos deixar nessa página aqui. Vamos mandar o nosso TGP bem para o Saypoint aqui, ó, que está aqui no HUD. Vamos mudar o sensor aqui para a gente enxergar ele. Ah, já achei. E de cá nós vamos colocar o Maverick. Aqui vai ser 8. Beleza, só esperar ele chegar ali. Estamos a 20 milhas. Só voltar aqui. Tá faltando uma coisa. Tem o tal do baiano é foda, né? Fazer o quê, né? Ok, estamos agora configurado. Armamento selecionado. Só esperar ele chegar próximo ali. Vamos ligar o piloto automático. E aí nós vai descendo, né? Ao mesmo tempo estamos apontados para o rumo lá. A ideia é atingir o alvo que está lá. Tem dois. Escrever, eu vou mostrar para vocês. Esses dois tanques aqui, ó. Vamos ver se a gente acerta os dois na mesma passada. Estamos refazendo os vídeos do A10C, só com qualidade 4K, senhores. Então peguei o AGM-65H aqui e vou fazer um disparo simples, ou seja, configuração normal dele. Ou seja, disparou e acertou. Só troquei a configuração do Sleo ali para o sensor ficar um pouquinho mais lento, porque eu vou estar descendo e eu quero travar nos dois alvos ao mesmo tempo. Só de chegar mais perto ali, estamos 13 milhas. Só mudar um negócio aqui. Laser ligado, beleza. Acho que dessa distância aqui dá para travar os dois. A10C Warthog, senhores, fazendo o lançamento do AGM-65H. Qualidade 4K. Vamos dar uma olhada lá fora. Aí, qualidade 4K. Vamos só travar o nosso sensor do TGP ali para facilitar nossa vida. Olha lá, pegou. Pegou. Vou mandar o Maverick para lá. Beleza. Os dois estão travados. Pega. Ei, sensor. Pega. Pega, fi. Pegou onde não devia, né? Agora sim, pegou. Fire. Foi um. Foi dois. Warning, autopilot.
Perto demais, né, Fê? O sensor tá alerta. Pull up. O sensor está alerta. Vamos ver ele atingindo lá. Pegou ou não pegou? Já era pra ter chegado. Deu até errado. Deixa eu ver. Deu até errado. Problema não. Vamos aproveitar aqui e fazer dois vídeos num só. O Maverick já foi mesmo. Vamos mudar pro Canhão. É isso aí, pessoal. Só que o vídeo tem que ficar separado, senão não tem graça, né? Esse aqui foi o Maverick. Lancei dois pro. Bobei lá, estava perto demais. Vamos lá, vamos usar o canhão aqui. Aguarda o próximo vídeo aí. Beleza, vamos continuar aqui. Continuação do vídeo anterior. Lançamos dois Maverick. Errei um. Eu errei, né? Agora vamos usar o canhão. Só que tem um detalhe, filho. É um tanque, não é qualquer tanque, não. Se não me engano, é um T-90. Esses caras é casca grossa, filho. Tá travadinho ali, beleza. Vamos virar. A ideia é acertar ele por trás. Deixa eu ver aqui. Ah, a traseira dele tá um pouquinho pra cá. Vamos ver se a gente pega ele pelas costas, como diz o outro. É onde ele é mais frágil. Vamos ver se a gente pega ele daqui. Olha lá, vamos pegar ele pelas costas. Estamos usando o nosso canhão todo poderoso do A10C. Vamos pegar ele por aqui. E nossa vista saiu. O problema é que a fumaça do outro é perigoso atrapalhar, filho. Vamos pegar pelas costas. Vamos ver se a gente faz uma passagem só. Vamos ver se a gente consegue, né? Que esses caras é casca grossa. Dá pra ver lá? Vamos tirar esse sensor dali. Pull up. Olha aí lá. Meta bala. Altitude. Uhul! Pull up. Ei, ei. Pegou não, olha lá ele atirando no você. Ei, ei, ei. Pull up. Entendi, amor. Deixa eu voltar lá. Falei, esses caras é casca grossa, filho. A princípio estava apontando para cá, então vamos voltar pelo onde viemos. Pull up. Onde ele tá? Já vi ele. Aqui dá para eu ver, não sei se vão ver por causa da tela de vocês, mas eu tô vendo. Não, vamos voltar lá.
Ele tá fora da pista. Dá pra vocês verem agora? Vamos ver se a gente ganha mais tempo daqui. Ixi, parece que ele tá de frente, filho. Agora fodeu. Altitude. Pull up. Morre não, né? Morre não, né? Tá certo. Esqueceu que canhão que é esse aqui, né? Não morre não, né? Tá certo. Olha lá. Destruído. Tive que dar duas passagens, você viu, velho? T90, filho. Aquilo ali é casca grossa. Vamos passar lá de pertinho. Por isso que existe canhão. Tudo bem, errei um dos Maverick. Eu admito, eu errei. Não é fácil não, né, filho? Tava perto demais. Eu vou dizer. Pull up. Eu acredito que os dois. O sensor do Maverick devia estar travado ainda no... O sensor do TGP estava travado no... No primeiro alvo. Eu acredito que o Maverick foi para lá. Como eu não estava com vista externa, não sei. Mas pelo chão aqui, ele deve ter atingido lá. Aí, senhores, mortinho. O primeiro acertamos com o Maverick no vídeo anterior. E esse aqui tive de dar duas passagens para pegar um T90. O certo era ter dado uma passagem só, né? Que aí você não dava oportunidade para ele se defender. É isso aí. A10C com qualidade 4K, senhores. Espero que tenha sido útil. O vídeo anterior foi o Maverick e esse aqui foi o canhão. Eu não queria não, mas vou ter que fazer um vídeo só de foguete. Uma coisa bem simplesinha. Espero que tenha sido útil. E pelo amor de Deus, pessoal, esquece de dar o joinha. Valeu, fui. Aguarde o próximo vídeo.